Dirk, lorong Dirk ba maluk telespectador sira no harena in sira i Timor Laran Tomak. Nebe ohin loron akompanya hela debate. Debate interessante ida nebe organiza husi equipa servisu sociedade civil ba prevenção COVID-19 in Indian. Dalai datan idane hanesan oportunidade diak atu ita fahe informasaun ba malu, hanoin ba malu, kona ba ho itane baina kasiran ne bemak agora daun ihane, kona ba asuntu rekuperasaun ekonomia relasiona ho pandemia COVID-19 ini. Prosesu debate idane se halau durante orasi dan ilaran, tambane akompanya na fadin diskusaun no debate ba lorong ohin inian to ni rohan. Maluk telespectador sira, agora daun iha ona studio. Sekretaria du Fontil, itania bainaka importante sira, makanesan representante husi Parlamento Nacional, Presidente Comissão de ba Assunto Economia no Desenvolvimento, Sr. Antonino Bianco, Loron Dirk e bem-vindo. Loron Dirk, presidente. Você me acompanha da Lida. E tamo, Sr. Representante, Rússi, Comissão Elaboração para Recuperação da Economia. Lolo, Sr. Rui Gomes, marca presença, mas bem, aguardam e a minha representante, Sr. Manuel Bon. Loron Dirk, bem-vindo. Loron Dirk. E tamo, Sr. Representante, Rússi, Organização Sociedade Civil, PARSIC, nebe durante ne halo serviço Barakliu, Hakbit, Grupo Feto Sira e a área rural. Loron Dirk, senhora Junko Ito, e bem-vindo. Loron Dirk. E tamos e a representante do setor privado, senhor Rui Castro, nebe durante temos halo serviço no ajuda e tenha Grupo Agricultor Sira. Loron Dirk e bem-vindo. Loron Dirk. Dirk, maluk telespectador sira, antes ita haklean itenia diskusaun ba debate ohin loron inian, mai ita barona hamutuk observasaun ka nosaun jeral husi itenia baina kasira, kona ba sairamak sai hanesan impactu konkret husi surtu COVID-19 ne ba itania ekonomia iha itania nasaun. Hau primeiro husi senhor Antonino Bianco, faz favor. Obrigado ba Fontil ne ba ke oportunidade ba ita o nivel fono iba malo agradece o look ba maroma tamba situação COVID ita se dia kel atu kolia ba internação de usi evento ida de dauna agradece ba colega sir ne beke mai amutu ko ita hutu no sir beke waras na dau akompanya hela pronto ita akompanya beti de COVID 19 ne na questão de mundial afeta Mamudu Tomat e incluindo Timor Leste uma parte integrante do mundo né também é muito famoso retão afeta os aspectos dele né a nação vai Timor Leste né tem a nação e de que aqui a população mais oituão mas bem tinang-tinang itin ekonominya ane sa ita tayo kata dependen sa liyo badet mina. Mina na mas maide tiha
bai undang na beke kwaze itabidena hutu ana ora hutu iha ita tau duni iha investimento na beke iha equity ni ambalu no mos bons na beke hena montante agora 17 milhões de pronto tamba na meke la tentina hira kliuba kwaze besi tina saluresi ta uza mo osan sene huriar desenvolvimento com desenvolvimento valo nebe que liga barra povo nemores a nessa agricultura será tu essência nebe dia 67% se é uma povo ser né mais vida é uma tos nai na tarnai que é animal nai no barbara nebe que liga diretamente povo nemores a ver tô agora e tá se arrecata que dependência é importação hoje produção daí. Então, esta velha não se aspecto economia de desenvolvimento tu irá a minha política sare que tá economia tu sustenta su saudável bawe né depende raina tu produz saída. Jadi ter produção uma que garante sustentabilidade da minha desenvolvimento economia né. Jadi crescimento econômico liga ho saída uma que tem economia né ita produz pronto bat né. Então, e tem exportação para ali o look, né, o minerai. Então, vai ter como estou não, né, agora mais vale, ó, lá tem, de, tem que buscar, tenta buscar, halo produção, vai ser esse look, lá os minerai, de, mas a curi mina, fundo minerai, não é garantia tu sustenta desenvolvimento durante lá, a fatura desenvolvimento, infraestrutura, se é nem mais o mais russi, e também yeah. Minerai, de, então, Brigadier Barakau continua o pergunta sanesan ba senhora Junko a tu bele foi to bot ne ponto de vista kona ba impacto real ka impacto concreto direta no indireta husi COVID-19 surtu COVID-19 ba itne ekonomia nasan india Baseava a minha observação, quando estamos ouvindo o senhor deputado de Maria, Timor-Leste, mercado doméstico, né, que teves? No Liu-Liu, o produto local, se não vê que durante fangera e a loja, supermercado, se não, ninha comprador, podiu, maca, é mais estrangeiro, não vê que era e a Timor-Leste. Mas maioria estrangeiro saiu na Rússia Timor-Leste, fira a idade que ninha lai, antes estado de emergência a Rú. Então, durante a minha companhia, livre o produto local, lá fora. Uru quedan e tá tentando ir a tu fó, mercado, dia que vai produto local, mas bem, depois de Covid, sente que tá lá fora em livre. No, e da nem a canisa impacto direita, no ao hanen preocupação ida maka karik depois de situação ida né dependência economia ba orçamento estado karik sei maka seriutan então karik ita maka sei dauk iha política ou implementação ida nebe que diak atu desenvolve e tem a economia. Difícil teve essa tu realiza a diversificação economia. Não é que durante a 2011 mais agora e tá tenta gerar tu realiza. E da nem cá a me observa. Sim, Hanoi com a diversificação na economia no e tem dependência ba orçamento do estado. Ao cara dirige perguntas. Primeiro, liga ho serma o en senhor senhora Junko explica mais ou menos o se a equipa recuperação econômica serma kita bot Hanoi atu bele hadia no ne bele ajuda Timor Leste ni ekonomia ne sai dia kita muito obrigado em primeiro lugar ao cara que tu agradece ba convite ba ia comissão recuperação economia da ator do Dr. Rui Gomes, também o Rui Mos, e agora sanesan a mim em rua
em Lima, então convite a formar o seu primeiro-ministro, onde concluir serviço no Behalo, que na hora foi há 60 dias. E te agradeço, bom aroma, bom boa toma, que não vem aqui está reta. Primeiro, ideia, a comissão não é, mas se sou excelente presidente da República, e é dia 20 de maio, é discurso, vai comemoração e tenha restauração e independência. Bem, era quando o ponto de situação ira e tenha afeta o se Covid-19 nia. Então, é dia 10 de junho, sou primeiro-ministro, li o seu conselho-ministro, aprova a resolução ira, onde nomeia Dr. Rui Gomes, sai nessa presidente da comissão, e dia 18, nomeamos a mina em Lima, na Inhatelo, inclui o Dr. Rui Gomes, tanto é membro vogais na Inhatelo, e o Dr. Rui Araújo, e depois o Dr. Carlos Sacchi, e depois o Dr. Aberta, no Raurasic Manuel Von. A minha halo serviço baseia na metodologia na mesma quia, também tanto halo diagnóstico ele precisa utilizar métodos científicos ruma, não métodos práticos para ver halo ponto de situação bem tinha situação economia. Então eu nem a me usa método rua e da maca método quantitativos e não mais método qualitativos. Método quantitativo, então usa dados estatísticos, se não bem marca ITIA, tanto o Direção Nacional de Estatística, o CIMOS Banco Mundial, o UNDP, NOMOS, o e instituições CERCELO. E, infelizmente, ITIA de dados serão a tudo e a lei, a número de não bem marca exato. Então, ITIA vou tirar a ré, o número estatístico não bem marca nessa. Decisão, mas isso foi se lá, ela resolve diretamente. Segundo dados do método qualitativo, isso rola discussões, focus group, encontros ou entidades ser outro, e por volta de cento e tal instituições, ou não encanta cá, fonte ele mostra a parte das discussões também, atualmente ele rola ponto de situação. E isso rola, então, a fase ida, canta que tenha. Covid-19 né, não dar moras no bem maca da etusi ema ba ema e implicação né vai já itania saúde pública. Jadi crise vot teves implica vai saúde pública nia. E moras né ito da terna mas China e mos alastra o mundo tomo que tamo né unara pandemia. Então, afeta diretamente ba ita e já começa a querer se fulano na março, não vem a cá anúncio, primeira é uma, não vem a cá reta mora ser, né? Implica e todo hakmate que uma. Até ita haré malamos, ita tal roto, e não é, implicação direta vai ter impacto socioeconômico, tanto em oferta, tanto em procura. Gostaria de ser colher aquele ano com o impacto socioeconômico. Caricau. Sim, mas permite que ele for continuação, então você vai assistir. Pois. Então, a oferta que procura a Lorita vai a situação no mesmo que é difícil de ter. Lá vai ser a escola, implicação vai a ter família. E o setor privado será mostrado lá fora, ser produtos. E então, eu gostei, lá é a emirato, boca a e economia afeta. Tanto ia nem maca, ita bel deha kata em nível mundial, ita bel ia dados conjuntura econômica internacional ida maca. Afeta diretamente a economia nações avançadas era, ia menos 8%. Ia nações euro-ásia a zona área euro-nian, menos 10. Ia ásia, menos 2. Agora, as nações emergentes e a Ásia, menos 0,8. A nível mundial, menos 4. Mas, em Bórnia, deve ter menos 6, valor de menos 10. Também, e dados lá nessa. Mas, vou tirar essa nota, estamos a Ásia, menos 2,8. Também,
Sira ni ekonomi ane ekonomi resilient. Produs buat mesir ham, iham buat mesir produs. Tambah ne maka dependensi orang seorang so presiden ti komisan de hateten. Nona masih tanya bin balu hateten. Kata kita depende le yo bahia dependensi sebagai importasan. Itu dia laporan ne, maka itu dia selero itu dia resel ia fal nasam sel. Efek multiplikator ne akontesi menerai. Ini makanya atau husu bayar atau bayar. Tiak, aku continue bah senior Rui Castro, hanesan mas empresario ida nebe durante ne alo servisio produsaun nomos ia planu rasa, kau insa tu bela kontribui ho di reduce ita ne importasaun balung basasan nebe makita ia. Kari kita buat bela fo kita buat ni ni ponto de vista odi hare kita buat fo observasyon general kona ba impactu surtu COVID-19 ne ba ekonomi rai laran ma be particularmente ba sektor privado siran ka empresario siran pas fo gobrigado COVID sai tia sarazang ja dihang ekonomi Timor monu ne tamba COVID. Ita nua katak Laos ia COVID ne tempo. COVID foi março. Timor ni problema ekonomi ne mai keres una husi 2017. 18, 19, husi haluk politik sernia. Nebe instabilidade di governação, politika, orçamento sumba, dada maru ia ukum, ne musuke na sinaba Laos foi COVID sorti graças a Deus sorti COVID iha antau ita tau ti COVID ne saya ne sang takabo do tu nebe aktu politik serhalu musu nebe musu 2017 18 19 mai ita ho diha musu ne di komisan rekuperasi ekonomi observasi kuasi hanesa kata impactu husi krisi politika nebe musu 2017-18 mai totan COVID makas liga makas baia sektor privado nasional baia mos di lu sektor produktif sira ita darbarak kualia halu kampanye furak ba produto lokal ana semana jungku hatete comprador produto railara soe maliu timoruane lakoni identidade Timor ni lalu melafir ni ang, ilafir ni produtu. Fiat dia masih lugu ni. Ia event barbara, kita kono ba, hari kita kontribui. Wenza halu Timor ni saya krisis. Ita otu, Timor orang otu otu. Husi leader mai to povo. Kita kontribui halu Timor ni saya dependenti bayi he produtu stranger. Nelas emai dah. Sehingga bahari event gubernurnya, kita he produtu lokal mas industri produto lain iya masih regosta liu produto liu. Simple de ita hare iya Timor iya industri lu bukit iya fos masih regosta gu fos globus. Iya be masih regosta liu aqua dano. Iya e farina ho masih regosta paun kezu. Antau ida ne parti ki kua ida ne be ita hot kontribui. Ita hot ne be iya ne mas darmo kontribui ita lagosta produto liu masih ita bahante warung sinenia warung Indonesia nia. Ita kono lo percorre ya dilarang restoran sir hus liur i hau semana hirane kuase aktif ita bo cara itu sir la gosta li fa am produk di industri Timor nia si ita bo sit tam restoran de liu Indonesia sina India sir sir pasti fa am liu restoran be karek akondano mesti nunggu gosta fa supermarket lu bukida be ita ba kata emane ba mai orientasi ne atu mai domina Timor i aspek ekonomi mas ita la sente ita gosta sai le meteng halu primero situasi COVID ne lo los halu Timor ating halu reflexau da oportunidade ba ita atu consolida forsa Timorania atu Timor atu tu ne halu reflexau hate ke bawe ita ten consolida de forsa ita ne matene ki ten kuso totu atu lori Timor ne bawe hodia tamba sai le ia tempo ida nebe ita la viaja en barak membro governo sira parlamento da lume tine de gasta osa basic 200 milhões de dólar para hola ticket ba mai
osan sene tau hamu tu kala nusa palu ensa bele halu apu halu rekuperasi halu hari lara tempu mos ensa ita ting hahu halu produce produto hari lara ita ia oportunidade bele produce fos ensa aumenta ni quantidade ita ia oportunidade ensa produce bata aumenta ni quantidade produce for keli for mungu produce na hari lara mas ita la aproveita a oportunidade sene at consolide tene força hari tene ha força tene produção ita contento a importação. Hau desculpa lá semana ida kodugne ida la contente ita sai de neosa bajo la fosa de Vietnam itene membro governo ba lo que segel halos tua ida ne tamsa si osa ne hau bajo ite bune be hanesa timor ne fula ida ne be kuile ta hela ba fos hare natar na isira agar ba kuaira hare. Fos mai agora na sei por exemplo da lahan toia mar toia do novembro sei fugo do sei a tudo forran falo ular ser ia gudan gudan bele importa e ta redox do saune o sei da lahan tam fos nem ia novembro dezembro ou janeiro mas vida ia los itu sane sa então sei no hat kata tempo agora da ta lo reflexão consolida força e te tengi determina sei de meten halo. La liga todo pelo menos e produto rua todo hadira na beta belahu. Diek, how knowing atu continua ho explicação na bema coin senhor Ricastro explica. A situação econômico e a itinerai ita e fragilidade Laos depois de Covid. Mas be ia tinan sanolu diba. No fakto sirane apresenta husi pesquisa lah mutuk nebe ami descobre kata quase Timor Leste ni estrutura ekonomia ne depende makas ba receita husi fundo petrolífero setor importante sirane be makohi itabo sira kulia agricultura investimento ba serviço básico sira anekan anesan Saudi Bemos educação sira hetan 20 menos os 20% o total orçamento toma cada tina molo Covid lore ita hodik halo itene ekonomia ne fragilitan. No Laos problema ida ne det, ita ya problema kona ba desemprego, malnutrição, ita ya problema kona ba kiak. Antaun, perguntas ida ba senhor Wong, mais ou menos husi serviço comissão recuperação econômico, saira ma kita bot sira Hanoi. Atu estado ka governo tem ki halo nu ne bele hadiak itani ekonomia ne sai dia klitan pa oi atu ita la bele continua depende ba posa ne be mai si fundo petrolífero isso vot ne tem sim ao nain atu completa de tohen kata ka Covid ne itu bela acontece de tempo né mas a minha hala ponto de situação começa que 2002 hala levantamento da avaliação todo o processo e ta harer yang kata kita ia problema institucionais na bem maka estruturalmente afeta bai ia itine economia tanto a economia da agora acontece 2017 né parte ida na bem maka hatoran liuta itine economia tambah dependência da bem importação, nomos, Bahia e tenia investimento durante né, Laos Bahia setor economia produtivo no criativo, ira nem maca, halo ita sai susar atu bele boca, tama nem maca iha ko plano recuperação né, ita faha ba fase rua, tu ir kenar nem ma amihetan atu hareba iha curto prazo, e nomos iha médio prazo. Governo ne oitavo governo nini anto 2023 portanto iha ne a mi hare liu ba iha primeiro ano iha 2020 nian
E tu vela rede, anche a Chumba, orçamento geral do Estado, e depois tamatana e Covid, então afeta ali o Tana e Itania, capacidade de compra em termos de economia italiana. Também, né, governo relaciona medidas de valo, e as seis meses primeiro, maka itahata hota hatene, e apoio Osan ba iha comunidade sira, nomos medidas ser selo tan ba holona, mai ba iha plano de recuperação nian, ita fo ba iha prioridade buat hat, na bem importante. Ida makana ato apoio ba iha necessidade básico ba cidadão ser tomat. Tane maka aposta ba o concreto ne cesta básica. Apoio hahan, né, iha bote ruma tau o boa tira que não vem, mas que necessidade ia. Também se a cidadão se ir a balo, não vem máximo ou 100-200, tu ir a observação não vem ia, balo para clipe não vem. Ba Oppo, ba ia Samsung, ba ia, ya, fati-fati ser, né? E to igus mai, ou são ba ia necessidade básico, uma lara nian, lili ba lavari com a ansira, ina nama ser não vem vulneráveis, isso justo ser lá retam, boa não vem, mas que ser precisa. Batan lia mati lia moris, ane buat hotu mesa ka itania tehare. Ida tambah ne maka apoio nesesere basiku ne, se dinamiza keras itania sator agrikultura hanso wahin sion rui dehan. Tambah sira si produs, ne be mana au ne kataka ho itania desizau ni dan ne konsel ministro provationa, hau itau tefier kataka itu wotira fong tiel se setor privado, serviço civil, seis serviços uma casa lita, o insato produz, boa também para consumo. Segundo, apoio para trabalhador ser o setor informal. Isso pode ser haré, ser na vez, mas setor informal durante o né, ser do grova, ser ve do fan moro ser redala ser né, ser né lhalo atividades económicas na vez, mas que real. Mas vai ser nem receitas, e já vai ser na família. Mas ela também é segurança social nia. Também né, será que então tu não serviço, que ela também membro segurança social. Mas o problema é que ela é número de identidade única do pessoal a nível nacional. Né, e tem cartão eleitoral, tem cartão BI, cartão né. Mas eu vou ir com o selo, ou se for botar né, susar. Terceiro. Ato fo apoio basira nene, ato hurbele tama liu vai renascer, para ato bele mantém na fatin, ser no posto de serviços. Tanto, tama nema que 60% da ba, é mehira que nevema ka, trabalhadores. Husi, segurança social, tama ser tama ona, ya, rede de proteção social. E de que os mantermos empresas no mercado. Tama nema ka, empresas ser mesmo ka, nessa, ohen do Mão Rui, ato, ba emahirak na bemak ohi mana dean evalarun sosa halfier kata kita hareho realidade iha dadau kona atividades na bemak produs iha railarane ohi temi kona ba be hau na kata bedet por volta de 50 e tal milhões de dólares por ano bedet hemu be se kari ka ohi de sermone oficial ser nema kita lalik hemu be israeliur o bele hemu ma be hop dia gestão de que dia, consumo produtos nacionais. Então, nem que a empresa seja mesmo que ralou no seu negócio, e nem que se retem assistências. Por volta de a hora, se ela sala, e a banco, tu herdário, se ia, 800 e tal milhões de dólares, nem mesmo que estava ela também, lá ia empréstimo fosse setor privado, se ela estava a ser investimento, e setor produtivo, se não é. Valorem nisso, não é? Aí tem a população, aí tem a mercado railar, né? 1.3 milhões de Kikuan. Por amor de Deus, e também lá 1.3. Com certeza que tem mercado bódio, mas que tem a pelo membro vai a ASEAN. Membro vai a CPLP. Se carita produz para Cliutan, how fear, kata, e tem a mercado bódio e fila liur. Mas bem, ita, o doutor Hanoi, mas que também 1.3, né? 1.3, né? Hau bel deng katak ni nomor ki kwa. Mai ita tu handed masih la to ona, tambah sai tambah ita la produs. Ite han atar de dar se statistika turu 75.000 hektares. Natar. Halo de 10.000. Enquanto ite ni konsumo fos,
por volta de 110 mil toneladas por ano. Se cara que há nesse agricultor no ano, sim, há agricultor no ano, se ele produz natar, ou halo, produz, usa halai do natar, sene, cada época de rede, ele halai ali cambara de 50 mil rede, se 50 mil hectares, por hectare 3 toneladas, significa que ele tem 150 mil toneladas por época. Se tira ele halai da rua, 300 toneladas. Oh, então, ele tem um surplus, não? Maka ohin do senhor Rui Deha, kau nengka tak ite bela diversifika no ite ekonomia, ite bela ha menos ite nia dependencia, industrialização bela vokan, tamba eletricidade, e hoto, sai de maka kura musita. Hala tok super mi, aprendo si Korea, husi Japão, husi Estados Unidos, Indonesia. Se kare kere nai tahalo, hau fiar kata ka dependencia ba minarai, nenek nenek ita hatu, tamba afeto si krize COVID ne rasik, presu minarai ne, tumba zero. E agora foi insafil fale. Tie, kau hanoin, atu continua kona ba pakote recuperasan. Hau ne pergunta dirizi ba Sua Excelência Antonino Bianco, anesan legislador e Parlamento Nacional. Sa política no li makita bot sira stabelese o li bele asegura no garante kata pakot distribusion pakot rekuperasaun ne ekitabel e bele ajuda hadiak ema vulnerabel sira nini moris antes ao tu atang kon walei hau tingi bako tu gule tam hau ni ideas o hine kutu tia tawa tali intervensa kutu tia tang hau dia nu ne osamento ne dependensi ba minya fundu minerai rai be covid tamane ne awel fatu dadus ne ne tam hau dia ne ema produs entau iten dependensi lai ha itela produs iten dependensi ba minya dependensi ba importasa. Awar dadu statistik pel lahan esang hutu hutu, hai dadu zida. Kita potensial rai timur ne, ia 81.022 hektares. Ne potensial. Dadu ne. Agora, tuir dadu ne beke iha. Saide me kita produs durante ne. Sidau ki COVID magne. Dados da minha previsão mais, né? Mesmo que ela é COVID, bele to é 2023, e tá só usa de 50 mil hectares. Dan bele to vai hira, produção nebe que iha, estimativa, né? To tia iha 2023, mos, e tá só bele retan, né? Canu COVID latama. 105 mil ne produce rai lara mai be dependência ne mai fali 46.736 toneladas se mai liu ne quando la covid ne previsão agora acontece agora e tô vou tirar no então ne ma oi nau dia osan 10 anos ou mais de 12 anos atrás 14 bilhões de dólar então investimento em área produtiva ne a tu produz nem alusa tu agora depende da não las covid nem vai concorra empresário ruia análise né los tu então e né how he dia no né eta e ala fraqueza e a gestão e a botrua então eta incapacidade a halos estão ba recursos né bem natural né nomos incapacidade e a recursoida recurso humano. Então, gestão batrua, gestão natural nem itele capacidade e gestão ia ba recurso humano nem que tem capacidade. Nemaka la transforma ida ne sai fali produto ida que capital ida que produtivo. Ah, nemaka kita faz. Então, se dá to na ia nemos ida ne laute na. Ah, sata na feita ida ne. Ida ne impacto direto maka baixa investimento. Jadi ide impact to lot of investment to loss mundo toma.
vai ser investimento de Rai Laran. Se o último investidor ser lá mais, Satan, agora. Pronto, nem né, afeta a continuação, não é? Agora, plano de recuperação econômica que ficou ainda lá, né? Não é? A mim, comissão de Halon percorre Timor, né? Afinal, produção de laçada, né? Você vê que a irrigação é abandonada nunca lá. Cassia. Bobonaro Hanesson. E a Inaro Hanesson e a Suai Hanesson. Então, investimento e deveria ter infraestrutura para a tua saia potencial de 81.022 hectares e Timor, né? Afinal, afeta também. Então, mas bem, agora, Alonso, Bahá'u'lláh, né? Boa tira que é tebele halo. Boa tira que é tebele halo, né? Boa tira que é tebele halo, né? Boa tira que é tebele halo, mas é tebele halo. Então, ela cria condições. Tem uma coisa, aí tem a capacidade de gestão do Estado. Gestão do Estado é o governo. O governo é gestor do Estado. Gestor vai zerar ossa, zerar equipamento, zerar matéria, zerar recursos naturais, é muito. Então, ia fazer nem, então, em cada recuperação, bem lá o dia. Mas vai ser capacidade do governo, maca, e de ir ao ministério, né? Então, produz, batar. É mais rápido lá. Então, se lá não transforma, e ter que transforma produto bata sai feliz aí hanselu sai feliz ano então nesse ano capacidade ministério agricultura produz ministério indústria tem transforma e ministério comércio tem que o enxame que tu faz nem é planejamento integrado desenvolvimento integrado então ita de produz ita belahan las produz te fusi kela de tamo nem é que interligação agora lei balu neve que a mim halo comissão de halo na aprovação unanimidade lei Código Mineiro. Então, Código Mineiro, né, mas a liga vai ter potencial natural, né, jadi ter recurso natural, né, atu minerai, atu fatu mutin, que fatu minha, que mar, merca, atu cimento, que rai, sei de dit, ossa minha, ossa minha, a neta em Código Mineiro. Agora, Código Mineiro, mas que bele, para tu bele o ensaio. Então, e tem que ter governo, se lei se ele pelo projeto, né, proposto, projeto pirâmide, o lugar 2016, a proposta, mas depois o governo Hansen, né, se é 2017, então agora, né, né, bem, pelo menos lei da né, mas foi prioridade, se bela terceira legislativa, né, bela conclui, para atrair investidor se era mais filho, para bela joinu investidor railara, para tu insama hal exploração, barico sui se nebe que hoje né, quando barai, abandonado barat, o insama politik lina, recuperação econômica de ex nebele halo. Pronto, liu liu e tenho empresário no Beki Tahauharé durante a campanha de sucesso e tenho empresário Rui. Nem a bela halona dependência de minha, de semana e de bem que se nela maiona, e tenho produto railara, bel dia. Nem pronto, e de nem a que a Haurenga e tem. Se é uma autoto produz, significa tem que lá colevara. Se é uma autoto colevara com esse político, e te lá produz. Também é uma que político colevara. Mas é uma autoto tem que serviço. Ah, nem é que bela produz. Então, então bela se autoto colhe outro, então lá produz, então então tem que colhe outro, então tem para lá e a han. Ah, e da nem é que então tem cultura e trabalha, cultura lá escolhe, cultura serviço. Ah, e da nem é que agora nem se se vai transforma. Nem é capacidade transforma e é uma para tu bela sai capital produtivo. Então, nem cabe para gestor e o ensamble na orientação política né que dia que o ministério todo para por todo tempo ir dan itabele dependência lá ita dependência e tem produto railara e espírito de independência lost tu ni dia kawan ing liga ho transforma produto agrícola sai produto ira que ia valor econômico ia mercado au continua ho una pergunta va signora Junko nebe tinan barak servicio amutu ko grupo agricultor feto sira grupo agricultor cafe e area rural neba nebe halo servicio transforma produto agrícola sai produto ida ke ia valor ekonomiku ia mercado. Ita bot nia pontu de vista. Saida maka
grupo cooperativa ka grupo agricultura Sira Belehalo o estado ka governo Belehalo atu bele ajuda investimento ia setor agricultura ia Timor Leste tabot ami husi enuzio husi Japão naram parsik desde titan 2002 serviço ramo tuko café na insira atu desenvolve Sira sai hanesan organização beke independente bere produz Sira ninin produto café ho qualidade diak para bere liga pa mercado ne beke diak liu no esforço e dare ami consegue duni atinzi to agora na fatin Sira mantém Sira ninin organização no dar cooperativa e daí removesi naran kokamau ho membros hamutuk atus nen e da fari iha ermera suko ponirara naran kohar ho membros atus ita tonuru Mobesi produz café arábica, no Ermera produz café robusta. Sira produz no café com qualidade diak. A mim mos consegue liga Sira ninyan café ba mercado ida nebe que for in diak liu. Então, a mim sente katak, se ita resposta duni ba produto, nebe que Sira haro ho cuidado no qualidade, ho for in ida nebe que diferente. Tos na esira iha duni vontade atu produz dia kriutan ka ou produz bara kriutan. Baseia ba minha experiencia ho café nain, sira, a mi desenvolve tan produto seru seru ho grupo feto sira. Ne focus riu ba feto. Tamba feto bain bain haro servisu ida nebe ke importante teve si iha umararan i mos iha tos. Mai be sira ninian direito atu dirige ka o jere osan iha umararan tara barak depende ba ninian lain sira então a mi fo oportunidade ba sira para sira bere produz baruma husi sira ninian le kursus ne be ke iha hera nanis kedas mos tau varor ituan ba produto agrikora bele lori ba mercado no bere forin. No durante a mi hala aktividade sira ne a mi lasik no dar enzio rekonese katak a mi mos iha fairansu durante ne a mi hale maka potensial husi produsaun grupo feto sira ida ne iha area ida ne iha saida no husi produto ida ne bere produsa saida darabarak haluhan hale demanda husi mercado ka o necessidade husi mercado então itani esforço da comunidade fo treinamento produz idane idane ba apoia equipamento completa hotu mai be mercado la sosa idane dara bara ka acontece nebe a mimos reconhece a minha fairansu no tenta atu hadia hale uruk demanda husi mercado e NP. Produto saída maka hia potencial atu fan iha mercado doméstico imos mercado la irior. Ne maka durante ne ambi desenvolve ho grupo fetosira iha municipio ne grupo hamutuk sanuru desin ne ho marca idanarang aroma timor produz hera sa harvar paniben Minanu Verzin, Bolinos, Temperos, Marmerada, Vasirané, Roto Roto, 100% produto Timor-Leste Ninia. O Sita Bot Sirne produto, na B durante né, grupo Feto Sira produz. Conheça a acessibilidade ao mercado. Né, e o mercado local de que Sita Bot Sira exporta. Mas que o número que mais bebele exporta ba na San Celo. Husi produto nebe que a mi durante ne serviço hamutuk ba, café, chá harbar, consegue exportar tinan-tinan. Agora a mi tenta to exportamos minanu verzin ba la iriur, mebe se da consegue.
Dificuldade bot pa produto local fosse Timor Leste atu compete ho produto iha mercado lairior ida foreign. Hau hano in Korea konava produção ninyan kualidade hau senti ne iha ona poder atu compete ne kapas tebes. So foreign difícil tebes. Tamba produto hirak nebe keita produce iha Timor Lara. Ita nina nasan vizino siramos bere produs. Ho, fori nebe ke kik, no kuantidade nebe ke bot. Então, ita tu compete ho produtu sirane, ita ten ki tau hanesan varor spesifiku ba produtu Timor-Leste. Exemplu ida kona ba kafe. Kafe iha Indonesia mos barak. Iha nasan hot-hotu iha produsan kafe, sila ninyam volume produção, valor produção nene bot liu do que Timor-Leste. Timor-Leste ninyam produção 0,2% date, husi total produção café iha mundo. Então consumidores sila café Timor raiha mas laiha problema. So ita maka problema. Ita Timor-Leste hakara guduni, lori Timor-Leste ninyam naranjo café pa mundo. Então, varor saída maka iha ita ninyan kafe. Ida historia. Historia, kafe Timor. Único. Tebes, compara ho nasan sira seru seru. Segundo, kafe organiku. Kafe organiku. Então, durante ne ami la osde tami mesak. Maybe organização companhia nebe que serviço para café. Hoto hoto tenta dudu promove café Timor ya mercado internacional ho valor idane. Mas hau hanoi turolos ya durante tinasan nurule sinyalara bat parak veremos hetan kontribusan husi governo atu dudu itanine café Timor pa mundo. Por exemplo, governo decidi ona katak café Timor ne tem que ser organiko. Mas ita maka temidet kafe ne organiko e marafiar. Ita tenki iha marka kau sertifikado atau hatudu ba mercado kata kida organiko. Maybe estruktura kau sistema atau fo sertifikado organiko ba ita ninian kafe iha timoraran da iha. Anto organizasaun kompanya ida ita maka tenta boru otoridade husila iliur haro inspeksaun fo sertifikado. Então, café na ensina nebe que la iha ligação ba organização que acompanha nebe que fo certificado ba sira, to agora. Sira la bele hatudo sira ninha café no dar orgânico, mas que sira ninha café orgânico. Nebe bat sira nene hau hanoi se iha bat para governo bele. Tia, hau hanoi hau cara continua o senhor Rui Castro. Hanesan empresa Timor orang ide. Ita bot ni hari ba governo ni intervensaun ia periode be surtu COVID-19 ne. Ne naton ona ka ita bot hanoi ia oportunidade seluk. Ne be governo ten ki investe no setor privado sira otu ten ki investe. Atu bel hametin litan itene ekonomia rai lara no a menos itene dependencia ba importasaun. Primeiro ite ten claro de lai gadak governo la sa tu produs. Se governo ba produs tinan taru tu paling itena kunu ho pilot project. Governo hal policy fo facilidade lo ke dalang baia comunidade ho setor privado sira makatu produs. Ne ten ki claro. Atle para la os governo makatu produs. Se governo produs ho ni ha mundu toma mosu projecto, las mosu batu al produs. Segundo, ite ten ki politika de claro, kona ba investimento sira ne hotu semak senai. Povo importante ten senai. Investimento setor produtivo e Timor tem que Timor povo sai nai. Povo indústria tem que povo mag nai. Timor não sai nai. Tamasa. Razão simples. Raine que povo itua. Itala quando la halu política de dia.
emai demai timur lahir Fatim. Terceru politika nebe apresenta ola adra fuenda lau bau en 59 juta nebe fa 200 ne hau mehi kata kwaze hela persentu sanul bai timur kan o SDSB dalam rumah hela 2-3 milion zira tamba em hodo de timur tur sakar imazina hela angka 2, 3, 4 liu pasti barak liu husi 59 55 de batia liu hola sasa liu laten hira mak helane so gubernur berhaten kuartu dalam nebe dia mak gubernur la asfos dalam barak itene politika balu halu istirahat itene mentalidade halu povo la laia tia esperança laia tia espiritu atu halu produs ite subvenção barak nebe mai usi 2002 to agora apoio do doador ser gratis halti dele itene mentalidade atia ite subvenção ba veterano apoio ba veterano sira ba subvenção ba pro empresário sira apoio ba edene ite lakun tia antan sair berhal subvenção pública laos dala nebe diak atu bele halu timor wanene hadel husi buat nebe ya dala ida tambe itene banku timor ne e mata l'investimento in sasse banco ne funane ogni to 14% su sarliu i botiu i mundu gare anta dala ne vedia o san ser ne beia se bele tau e banco o funan ki para o insa bele fo impresto ba tos nain aki ek nain sira i governo halu lei fo kuota ba e produção lei lar ba ira i tau e produção se uniki ne mak da fo im bele itabel e passo hakat ba oi atune itabele hau se quando hau produs mas ita lahi kuota ba ia industri relara produk relara ita lah buat ida ita dalam barak ita kumunga mercado libre mas ita konsegas atu saitia autor profesor doktor ba ia mercado libre lolos Amerika halela protesan mani produk Indonesia halela Jepang halela Korea halela ita timur lah libre bakso mas libre itu mai ita be dasarai mas libre mai ita halu buat ia tama ita ia problem itu ita menta quarto bahwa tata produk itu tu nebe ya timur ne foli lahi de la foli simples de hau au kar tama speak buat tebe ami halo ite tinantina ite fulo fulo konsume hela manu be manu mate ne mayat ayam 1.200.000 ekor per bulan nebe mai si Brazil ho Indonesia China mai timur ne kada fulan kada tina kuase 14 besi to 15 juta eko. Husi esperesa minia manu nebe takia kenene loro fulan ida manu ne han 3 kilo. 3 kilo artinya se manu ne ida konsu ida akia kenene fulan ida dia han 3 juta 4 juta 200 ribu kilo. 400 200 ribu kilo hahan 50% husi hahane masih batar. Artinya 2.200.000 2.200.000 batar kilogram nebe persija setiap bulan hodi bele fohan manu nebe itahan lor lor ne sidak tamho foi manu ida mayata yam itirak sama manu tolu ita sidak tamho rare ita sidak tamho fahai ita iha putimor de ita iha buat tolu nebe ita fosi sempat problema ita desemprego ita malnutrisang ite hiya mekia oensam ite transforma buat tolune saibo oportunidade emaheta malnutrisan tama ema la asesu problema ide balon edukasau segundo tama ema la asesu han kualidade la asesu han kualidade tamba folinkaro tamba produsau menos tamba ema husi ke la atividade setor produtivo ema husi ke la tos ema husi ke la natar ema husi la kiak nai oensam ite vel filafale tengi criminaliza desemprego Emang nebel la servisu ten kribit ke fo kriminal lisa fila bahalu tos halu nata setur lau tun lau sade ite problema ida ita lolos ia dalang wensam ita tu bele resolve e problema ne governo dinan kotu tine riba lansa ho wensa atu bele kriade emprego ba 60.000 kada tina ia dalang
dalam nebe atau bela loke bela kriya servisu barakliu so setor produktivo so setor agricultura laya dalam selo ita lali kem he industri tamba emasel lema investene itene elixir carlos so ser selo e so dalam ita nebe atau bela kriya servisu na barakliu bela kriya industri barakliu mak setor agricultura ministri comercio se la funciona ministro agricultura se funciona bahira emahusi kela tos Ema husil kela natar, ema husil kela hakia kenai. Unik ministeri se atbele funziona, ema hakia kela intengi barak, ema tos na intengi barak, ema nebe servisu ba necessidade base intengi barak. E governo investe osa, e a Banco Nacional Comércio Timor-Leste, tal core 400, 500 milhões de anaba, foi empréstimo, rofunan 3% maximal. E tamo a banco benu, tere seblasto em 14%. Beri, beni, semato empresta. E tem esquema grande crédito, nível lá, não? Sura, sura, mas está nessa lei. Se tu por lima per cem, tu usa como lima per cem, portanto, esquema grande crédito. Aumenta tanto a administração de 2,5, sabe que tem esse pulo per cem. Artinha, lá, lá é diferente, o fundo não é barato. O governo tem a política, é claro. A Urona era a minha Lourenço, o vice-ministro do Comércio e Indústria, que até setembro agora, se você lança crédito, nível 3%, o Rússia rouba o Banco Central, espera que a ataque se realize, e se realize, graças a Deus, que a ataque tudo o milagre que maquina dele. Obrigado, Bala. Tiek, ao Hanoin, Lolo cita a cara que a discussão não é na Aroclitan, a tu discute com o assunto, mas também tamba tempo. Cara, ao for tempo, um minuto ida, para cada orador sira atau bele atau observação ikus tambah orang governo prepara hela planu orçamento ba 2020-2021 saya dama kita buat sira hanoi atau rekomenda ka hanoi ba governo atau ne sira bele investe no hadiah klitan podi bele ajuda Timor Leste ini ekonomi ane saya buras lutan di futur. Hau hau ho, senyor. Ya, kau ini primero kita ya kerasa distinto deputado né presidente de comissão primeiro ita fo atenção ba orçamento geral do estado ba 2020 nebe maka agora tu avança para no nebe executa plano hirak nebe maka represan ekonomia nebe maka agora da o conselho ministro aprova tiana no ne mos ba 2021 ya bele kare ka aprova ba ho no ne para bele dinamiza itini ekonomia aposta hi ema tamba ema maka sa centro ba desenvolvimento ne tomak ema ne kabo na kono isindia matenek badinas no ne itini ekonomia silaboi ho ne ba ne de brigado. Continua, senhor deputado. Desculpa. Anessa, deputado, a migrante, kata que orçamento 2021, moço passa. 2020, nene, vai fulan rua, nene, passa. Agora, sugestão do governo, mas, né? Plano ação anual. Ministério Iri tem que ir em relação entre Ministério Civil. Nem para o desenvolvimento nem integrado, né? Tem que ir planejamento integrado. Então, liga queda. Para a necessidade de ver que o povo não desenvolvimento tem que ir atrás de uma necessidade do povo não o setor barbaro que não é só o Itacoalha e reencata capital e tem a ideia de capital humano não é importante para transformar capital humano sai para capital produtivo e transforma capital natural né sai para produtivo então dependência para ele o produto para ele o raciocínio vai ver fazeramente tem que doer. O continua a senhora Junco. Dia, já bot barak hakra koria mai be tempo makadimita to minuto de. Ne be hawa tu ko ropa dakte. Hawa fundasan ekonomia laus det husi sektor publiku. Ne be itala bere depende de it ba orosamento estado atu hadia itanine kondisan ekonomia. Sektor privado, sektor kooperativa i sosial mos pronto era tu serviço ramo tu catu hadia condição ainda né no saída macabele a mi hakarak exige ba sector público se governo
atau segura katak ita ninian kondisan ekonomia ba oin sei sai diak ha hono in orsamento nebe ke ita gasta spesifiku ba ekonomia nene ha hono in dadun para kida mai be kondisan nebe ke povo hoto hoto halao sita ninian aktividades ekonomia ida ne importante tebes infrastruktura durante ne gasta do orsamento barak mai be realidade ia area rurals sidauk suficiente imos edukasaun i area rural edukasaun kualidade atendimento médico e dinamika suficiente basira nene hau hanu in diga hotu ba povo ninia ekonomia atu lau ba oin ne veida ne maka hau ninian suistam senhor Castro Timoruan primeiro Timoruan tem hader Timor e a situação é difícil Timoruan tem que husi que a atividade política e da fokus qual é a atividade econômica organiza malu consolida lor Timor ba oin nebe la bele mate tamam laha tamba ita turia rai buko nelete segundo husuba governo o parlamento atubele aprova orçamento de nebedia a força banco comercial Timor Leste ta wasa neba lo que dala ba ia comunidade atubele heta empresti fo fulan ke ne importante liu atubele recupera economia Timor Leste hodi kore itenia nebe depende baragli ba produto estrangeiro tambah bangku saya durante ne lafo dalam dia atba investimento rai larang tambah pofuna nebe aso de mais tali data husba equipa recuperasa no parlamento atu bele propõe se bele tau 400 ou 500 mil milhões de dólar tau e banco hodi lo que dalam bah kiak nain tos nain sire hodi ta impresi nebe pofuna barato terceiro husba parlamento atu bele halu lei ruma nebe obriga setor privado nasional halu investimento e rai larang bahire heta oportunidade projeto reta os de governo tem que ir aos contas do ANB obriga sem a reta o projeto obriga tem que ir ao investimento também durante uma moça na Nico com os 2007 toma e 2007 reta aproveita barak mas bem barak mas lá no investimento se nem quase tem negócio cura tinha Indonésia e Austrália e Singapura também lei la obriga é mas ANB reta projeto la investe em Timor então o parlamento já não lei uma ANB obriga se ser é metam projeto de Timor, husi orçamento do Estado, o ensabel halu investimento e setor produtivo e harailá. E quarto, e ha de 21 agora am hal lançamento movimento ação econômico comunitária diversifica husi produto harailá, hal lançamento e ha restaurante e nebe hotu hotu produto local, espera kata manazunko bela sai parceiro ba e ha mai komnia para atbel diversifica usa produto hotu nebe e ha am sen lança e ha matadoro e plano mai komnia se loka iha mitra ba iha 3 munisipu 605 postu am loka oportunidade ba iha mitra ho sedet iha interese atu sai business iha setor produtivo i liu diversifica produto lokal sai industri nebe tengi famoso industri Timor ni ho produto Timor ni hori lori di Timor ni fura gliu ho produto Timor ni obrigado bar dia malu kadorsira Ita ia diskusaun na be interesante tebe so ita nia baina fasira, orador sira, ma be tamba tempu no to barohan ita nia diskusaun balorong oin inian, ate hasur malu iha tempu seluk, ho topiku na be diferente, ho orador na be diferente. Obrigado, wain.